Gente, desculpem, eu tive que levar o bebê correndo porque ele corria alguns riscos, mas agora tá tudo bem, tudo tranquilo. Mais tarde ele já vem pra ficar aqui no quarto com vocês. Na aflição, na correria, no nervosismo, eu fechei o olho e nem vi. Afinal de contas, o que que é? É menino? Menina? Sei lá. Mas como assim, sei lá? Tem piroca, tem buceta? Ô, Saldo, pelo amor de Deus, uma maternidade, né? Um lugar fofo. Fala, é pipi ou pepeca? Bom, gente, no caso ele nasceu com pipi. Ai, que bom! Eu tava pressentindo, ainda bem que eu pintei a parede do quarto de azul. É, mas ainda pode ser uma menina, né? Não, mas tudo bem também, viu? Porque eu sou um pai moderno e não tem problema. Se o menino nascer viado, não tem problema. Aí são o quê? 7 baldes de tinta pra pintar um arco-íris na parede? Fica difícil pra mim. Primeiro, nós não falamos viado. Se o seu filho mais pra frente se descobrir como homossexual ou gay, ele continua sendo um homem como outro qualquer. O que eu quis dizer é, independente de como seu filho nasceu, se foi com pipi ou pepeca, se mais pra frente ele se identificar com o sexo feminino, é uma menina. Então, será que era melhor eu ter pintado o quarto de rosa? O senhor tá querendo dizer que, se pá, o nosso filho pode ser que nasça traveco, é isso ou não? É, na verdade não se diz traveco, né? Seria um travesti. Mas não dá uma nossa, dentro, Osvaldo? É, mas na verdade não é um travesti, porque o travesti ele se sente como menino e menina. Se nasceu com o pipi e se sente menina, seria uma trans mulher. Menino gosta de menino é gay. Aí já, a gente, né? Se ele nasce menino, ele tem o pênis, mas ele vira menina. E ele gosta de um menino. Ele é o quê? Hétero. A pessoa que sente desejo sexual pelo sexo oposto. Só que no caso vai ser uma transexual mulher hétero. E olha, uma dica. Vamos parar de falar vira, tá? Ninguém vira nada. Quem vira é o Roberto Leal, é a Roda do Bom Dia e Companhia, é a Borboleta. A pessoa, ela adequa o corpo àquilo que ela já sentia. Aquele negócio de mudança de sexo, né? Redesignação sexual. Ok. Se ele se entende como menina e gosta de uma outra menina. No caso, ela, né? Uma transexual mulher lésbica. Meu Deus, será que o pintor sabe fazer xadrez? Olha, gente, não é porque a criança é um menino que vai gostar de azul e futebol, ou é menina e vai gostar de rosa, ou é menina lésbica e vai gostar de xadrez e pochete. Isso são só papéis sexuais, entendeu? Isso tem mais a ver com o gosto, não necessariamente tem a ver com a sexualidade da pessoa. Eu não tô entendendo mais nada aqui. Eu não sei mais se é mulher, se é homem, se ela é filha dele, se ele é meu filho, se eu sou mulher, se ela é o pai, se eu sou a tia-avó, se ela é o meu concunhado. Eu não tô entendendo mais. Calma, que eu vou explicar. Olha só. Existem dois tipos de pessoas, tá? Uhum, uhum. Cisgêneros e transgêneros. Quando a pessoa nasce com o pipi e se sente do sexo masculino, ou nasce com a pepeca e se sente uma mulher, são cisgêneros. Agora, se ela se identifica com o sexo oposto ao genital com o qual ela nasceu, você é um transgênero. Do jeito que o senhor tá falando aí, eu me enquadro na mesma categoria que o Daily Brasil, mas eu nunca me toquei disso. Exatamente, vocês dois são dois homens cisgêneros. Nasceram com pênis, se entendem como homens. Só que no seu caso, um homem hétero e ele gay. Entendido? Azul com rosa dá uma parede o quê? Roxa? Roxa pesado, meu amor. Gente, olha só, vocês estão confundindo três coisas diferentes. Três cores? Não, três coisas. Ah, veja bem, a primeira é o sexo biológico, é o genital com o qual a criança nasceu, que no fim das contas define pouquíssima coisa. Pô, e se for o filho do Kid Bengala, não é pouca coisa, né, doutor? Vai confundir ali o cordão umbilical com a capiroca. É só um órgão. Depois disso vem a identidade sexual, que é o quê? Como essa pessoa se enxerga no mundo? Homem? Mulher? Gente, sério, o pintor vai me matar. Aí depois do sexo biológico e da identidade sexual, nós temos o quê? A orientação sexual, que é o quê? Por quem essa pessoa sente desejo? Se for por homem... Eu sei, um homem gay, uma mulher hétero... Exatamente. Ou um homem transgay. Pinto! Bingo! Digo, bingo. Exatamente. E se for desejo por mulher... Ou é uma mulher trans lésbica... Ou um homem hétero, como eu, ou uma mulher lésbica, como a minha cunhada. Ai, amor, a gente não sabe ainda, ela tá no armário. A gente acha só. Ela já tá com uma idade avançada, tá solteira. Tem 6 gatos já. Ela tá no clube Irmão Caminhoneiro. Ela usa pochete, tá? O buço dela já tá aqui, ó. Novamente, vocês estão falando só de papéis sexuais, tá? Não tem a ver necessariamente com a sexualidade da pessoa. Mas agora um desafio.
Hã? Quero ver. E se é um travesti apaixonado por outro travesti, temos o quê? Temos eu, o quê? Eu! Um travesti. Ele, a gente tem um travesti. A gente tem um travesti aqui. Tem outro travesti tem que igual, é um quando eles... É um homossexual, gente! Só? Exatamente, ele sente desejo pelo mesmo sexo, só que no caso, o travesti. Viu como é simples? Simples? Só quando eu nasci, na minha época, era ser homem, mulher e meio viado e só. Isso é simples. Simples a sexualidade humana nunca foi. E todas essas variações sempre existiram. Sempre. E se você não era exposto e as pessoas sofriam por não saber quem elas são, do que elas gostam, isso quando tinham coragem. Tá certo, doutor. Tá ótimo. Se a gente só queria entender mesmo, que é pro nosso filho ser feliz, né? Seja ele hétero, gay, homossexual, transexual, travesti, bissexual, Tammy Gretchen, Walter Mercado, Gugu... O que importa mesmo nessa altura do campeonato é saber se você já definiu a cor do quarto. Ah, sim. Claro que já, meu amor. Vou comprar um Romero Brito. Bem grande, assim. E lá tem tudo quanto é forma, tamanho, cor, né? Aí a criança mesmo que escolhe, entendeu? Muito obrigado, doutor. É doutora. Nossa, mas... É nada! Vou lá buscar o filho de vocês, já venho.